Boa tarde, pessoal. A gente vai dar início à última palestra de hoje, né, da segunda-feira. A gente está aqui com o professor Rafael Trevisan. O professor Rafael, ele é biólogo pela Universidade Federal de Santa Maria e é mestre e doutor pela UFRGS. Ele trabalha com sistemática de plantas vasculares, tendo como atividade de pesquisa a taxonomia de Ciperaceae, biodiversidade de angiospermas dos campos do Brasil e macrófitas aquáticas. Ele ingressou como professor aqui da UFSC no ano de 2010. Então, obrigada, professor. A gente fica muito contente com a sua presença no evento. E quando o senhor quiser começar, pode ficar à vontade. Ok, eu que agradeço o convite, então eu vou projetar aqui a tela para que todos possam ver. Imagino que estejam vendo. Sim, tá tudo certinho. Ok, bom, então quando me convidaram para falar sobre alguma temática nesse encontro, né, de verão de fungos, algas e plantas, eu pensei que seria interessante falar para aquela pessoa que está imaginando em fazer uma pós-graduação e ainda não está decidido exatamente de qual área vai seguir, né? Então, eu resolvi trazer aqui para vocês, falar um pouquinho da importância dos estudos em sistemática, que é uma das linhas dentro da biologia vegetal. E aí, para exemplificar, né, a importância desses estudos em sistemática, eu quero apresentar a família Ciperaceae no estado de Santa Catarina, para reforçar um pouquinho essa linha de pesquisa, tá? Então, a sistemática, aqui só apresentando um conceito rápido para vocês, então a sistemática é um ramo da ciência que ela vai estudar a diversidade biológica, né? Através da sua organização em diferentes grupos, com base tanto em relações evolutivas, e aí vai fazer uso de diferentes ferramentas, né? Diferentes evidências para poder reconhecer essas relações evolutivas, seja através da morfologia, da biologia, da química, dados moleculares, né? Agrupando, então, semelhante com semelhante. Então, a grande questão da sistemática é justamente a diversidade biológica, ou seja, a diferença entre as espécies de cada grupo, sejam elas de plantas, animais, organismos unicelulares ou procariotos, né? Bom, então, se o objetivo central da sistemática é a diversidade biológica, então nós temos alguns problemas a serem resolvidos, né? Como descrever essa diversidade, faz parte da sistemática, encontrar o tipo de ordem que existe na diversidade, né? Se existir alguma ordem, compreender esses processos que são responsáveis pela geração dessa diversidade, ou seja, todos aqueles processos que levaram àquela diversificação, ou eventualmente até perda da diversidade, né? E apresentar um sistema geral de referência sobre essa diversidade biológica. E, obviamente, esses sistemas também não são estáticos, eles são mutáveis à medida que o tempo passa e a gente vai agregando mais conhecimento e mais dados, né? E aí, qual seria a importância, então, dos estudos em sistemática, né? Em linhas gerais, a gente pode dizer que a sistemática, ela é muito importante nos levantamentos de flora, ou seja, você não consegue fazer levantamentos de flora sem ter o suporte da sistemática, né? Justamente para o reconhecimento dessas espécies que compõem a flora. A gente também consegue detectar espécies que são ameaçadas, ou mesmo espécies endêmicas, né? Através desses estudos de sistemática. As relações evolutivas podem ser esclarecidas com estudos em sistemática, né? As relações de parentesco. A gente também consegue detectar espécies novas através desses estudos. E esses estudos são muito importantes para o estabelecimento de estratégias de conservação, tá? Ou seja, não tem como você estabelecer estratégias de conservação se você não sabe o que conservar, certo? Então, aqui nós temos, nessa imagem, a gente consegue ver as partes principais que compõem a sistemática, né, que vai desde a taxonomia, que compõe a classificação, a questão da nomenclatura, né, a categorização, a própria identificação das espécies, né. Nós temos também os estudos de filogenia, né, que vai mostrar, então, a relação de parentesco entre os táxons. E temos também os estudos de processos evolutivos. E aí entra a variabilidade, a organização da variabilidade genética nas populações, as diferenças entre as populações, enfim,
é uma série de estudos que a gente consegue fazer e todos estão dentro dessa grande bola aqui que a gente chama de sistemática. Tá? É, além disso, a sistemática ela vai fornecer informações para outras áreas, né? Tanto para ecologia, para fisiologia, para quem trabalha com biogeografia. Tá? Então, com base nisso, nesses conceitos iniciais, eu quero trazer para vocês a experiência que a gente teve com a família Ciperassi e, particularmente, dentro do estado de Santa Catarina, para mostrar como, mesmo em uma região ou num estado em que a gente imagina que a flora já seja bem conhecida, a gente, mesmo assim, a gente consegue encontrar novidades e fazer estudos de sistemática, tá? Então, Ciperassi é uma família que faz parte da ordem Poales. Aqui nós temos uma árvore filogenética mostrando a relação de parentesco, né? Onde nós temos Ciperaceae associada com Juncaceae, né? Ou seja, são duas famílias botânicas que compartilham ancestral, né? E aqui as duas compartilham com Turniaceae. É, nessa imagem do mapa aqui, mostrando o que está em vermelho, indica onde vocês encontram Ciperaceae no planeta. Ou seja, praticamente no planeta inteiro, exceto nas áreas congeladas. Né? Então, nas áreas com gelo a gente não encontra. No resto, vocês vão encontrar Ciperaceae. É claro que a diversidade vai variar, né? Vocês não vão encontrar diversidade igual nas regiões frias e em regiões tropicais, né? A gente tem uma tendência a ter uma diversidade maior em áreas tropicais, tá? Quem são as ciperáceas, então? Só falando um pouquinho sobre elas aqui. As ciperáceas são plantas herbáceas, como a gente pode ver aqui, né? Nesse exemplar aqui do gênero Heliocaris, um outro exemplar aqui de Lagenocarpus, aqui de Fuirena, né? Uma população de Fuirena aqui. São plantas pequenas, tá? Não são plantas muito altas, na maioria das vezes com poucos centímetros de altura, e geralmente crescem de forma entouceirada, né? É claro, quando eu falo em touceirada, que formam moitas, né? Mas é óbvio que essas moitas, as plantas podem ter rizomas robustos, né? Ou seja, tem uns caules subterrâneos bem robustos crescendo por baixo, enfim. Mas, de maneira geral, elas formam moitas adensadas, tá? As folhas, elas podem ser bem desenvolvidas, com lâmina foliar bem desenvolvida, fotossintetizante. Em outros casos, a gente pode ter folhas bem reduzidas, muitas vezes reduzidas somente a porção basal, que a gente chama de bainha, né? Não tem uma lâmina bem desenvolvida. Então, tem os dois casos na família, tá? E o interessante é que é uma família que habita diversos hábitats, né? Vocês vão encontrar também Ciperaceae ocorrendo em áreas secas, tá? Ou mesmo em ecossistemas onde praticamente não tem o substrato, né? Às vezes a gente encontra Ciperaceae ocorrendo sobre rochas, em fendas de rochas praticamente sem substrato nenhum, né? Ou seja, o substrato é rochoso, você não tem um solo formado, né? Mas a grande maioria das espécies ocorre preferencialmente em áreas úmidas. Aqui mostrando o caso de Fuirena robusta, uma população de Fuirena ocorrendo na margem da Lagoa Pequena, que ocorre aqui no sul da ilha de Florianópolis. Observem que aqui a população é bem densa e ela vai circundando a lagoa, formando uma espécie de anel no entorno da lagoa, né? O interessante é que essas espécies, tanto Fuirena, tem uma outra espécie que ocorre junto, que é uma rincóspora, são plantas robustas, são plantas maiores, como vocês podem ver aqui pela imagem, né? Deve ter 2 metros de altura. E essas plantas robustas, elas desempenham um papel ecológico muito importante nessas comunidades de plantas aquáticas. Porque elas acabam protegendo as espécies de menor porte e mais frágeis que ocorrem atrás. Então você tem um cinturão de Fuirena e atrás você tem aí outras espécies misturadas de menor porte, tá? Então, elas acabam protegendo porque a batida da água, né? Aqui no caso a água tá paradinha porque é um dia que não tem vento, mas quando tem vento, forma ondas muito, muito fortes aqui, essa batida constante de ondas tem um impacto muito grande nessas espécies que ocorrem no cinturão.
quando elas são protegidas pelas ciperáceas aqui, que forma esse cinturão mais, digamos assim, frontal, possibilita essa diversificação atrás, tá? Então, muitas vezes, as ciperáceas desempenham esse papel de manutenção da biodiversidade de macrófitas aquáticas, tá? Só para mostrar uma das funções delas no ecossistema. Aqui, trazendo um pouquinho sobre morfologia, né? Porque, em geral, essas plantas, para quem não conhece muito, né? Às vezes nem se dá conta que essas plantas florescem também, produzem frutos, né? Por quê? Porque elas não têm flores chamativas, nem coloridas, nem nada disso, né? Então, muitas vezes passa batido, a pessoa nem vê. Mas aqui, ó, trazendo um exemplo, ó, de uma sinflorescência, que é um cíperus, gênero cíperus, em que nós temos uma organização aqui, a gente chama de antelódio, esse tipo de organização, onde várias espiguetas estão agrupadas de diferentes, em diferentes pontos aqui, agrupadas nesses raios, né, no ápice desses raios, e aqui nós temos os raios encurtados. É, essas espiguetas nada mais são do que a unidade básica aqui, ó. Essa é uma unidade básica dentro da subfamília ciperoide, porque quando a gente vai para outra subfamília, mapaneoide, muda um pouquinho, porque é uma subfamília com uma morfologia mais complexa. Mas aqui nós temos, de maneira geral, nós temos uma espigueta, que é a unidade básica, ela vai ser composta por um eixo principal, que a gente chama de ráquila, e essa ráquila, então, apresenta glumas, e na axila dessas glumas, a gente vai encontrar as flores e depois, claro, os frutos, né, quando se desenvolver. Então, essas espiguetas compõem a unidade básica da sinflorescência em ciperácea. Então, cada uma dessas unidades que vocês estão vendo aqui na figura corresponde a uma espigueta, tá? Bom, e quando a gente abre uma gluma dessas, depois que o fruto está maduro, vocês vão ver isto aqui. Aqui eu trouxe três exemplos, né, de morfologia diferente de fruto, onde nós temos... observem que tem ornamentações diferenciadas na superfície, então essa ornamentação de superfície é importante na classificação e na identificação de espécies. Podem ter estruturas adicionais, como a base do estilete, pode ter as sépalas e pétalas modificadas aqui no caso, né, como cerdas na base, ou não ter nada, né, ser desprovido dessas cerdas. Podem ser mais alongados, podem ser achatados ou em formato triangular, enfim. Você pode ter diferentes formatos e isso tudo ajuda na sistemática, na taxonomia dessa família, tá? Bom, agora puxando aqui para Santa Catarina, então, tentando... falei um pouquinho de morfologia e agora puxando para as ciperáceas de Santa Catarina. Como é que é a história do estudo das ciperáceas aqui? O estudo de ciperáceas em Santa Catarina começou com Manuel Barros, que foi um ciperólogo argentino, né, que teve uma grande importância no estudo das ciperáceas na América do Sul Austral, ou seja, ele não trabalhou só com as ciperáceas de Santa Catarina. Ele também trabalhou com o Uruguai e com a Argentina, né, e também uma parte do Chile. Para cá, ele publicou esse trabalho em 1960, né, publicado na Celóvia, é um volume inteiro da Celóvia, um volume inteiro da Celóvia com a família Ciperas, tá? São várias páginas, onde ele descreveu 189 espécies para o estado de Santa Catarina, distribuídos, essas espécies distribuídas em 19 gêneros, tá? E o interessante é que esse trabalho permaneceu como principal referência para a família no sul do Brasil, ou seja, não é só, não se usava o trabalho do Barro só para identificar as ciperáceas de Santa Catarina. O que acontecia é que os estados vizinhos também, né? Então, o Rio Grande do Sul, o Paraná também, quem trabalhava com a flora acabava usando esse trabalho do Barros para a identificação das ciperáceas nos outros estados também, tá? Por 40 anos, por cerca de 40 anos, esse trabalho ficou como o principal trabalho para a identificação de ciperáceas. E só aí, então, no finalzinho da década de 90, é que começa a ter produção de trabalhos taxonômicos de ciperáceas que foram usados, passaram a ser usados na identificação da flora. Então, atualmente, em Santa Catarina, a família de ciperáceas conta com 219 espécies distribuídas em 20 gêneros. Então, aqui eu listei os gêneros que ocorrem aqui.
E o interessante é que essa delimitação nesses 20 gêneros, ela vem mudando bastante nos últimos anos, porque com os estudos de filogenia, alguns gêneros que eram reconhecidos separados acabaram se juntando no estudo molecular. E aí tiveram que passar por uma reorganização morfológica e também as espécies tiveram que mudar de nome, né? Então, é possível que aqui, nesses 20 gêneros, daqui mais um ou dois anos, talvez a gente tenha uma nova reconfiguração em função dessas alterações que vem acontecendo em função dos estudos de filogenia, tá? Então, desde o final dos anos 90, nós tivemos avanços consideráveis no estudo da sistemática das ciperáceas, aqui focado em Santa Catarina, mas obviamente não é só Santa Catarina, né, no Brasil como um todo. Nós tivemos descrição de espécies novas, redelimitação de gêneros e também detecção de endemismos, tá? Aqui, para citar exemplos para vocês, nos últimos 14 anos, só para vocês terem ideia, olhem bem, uma família que já tinha sido feita uma monografia para o estado de Santa Catarina, né? Ou seja, já tinha sido feita análise de coletas e tudo mais. Nos últimos 14 anos, foram descritas 15 novas espécies para a ciência, tá? Que eram desconhecidas para a ciência. Ou seja, é um número considerável para uma família que já havia sido estudada em um estado que, em princípio, já era bem coletado e bem conhecido, né? Então, agora vocês imaginem para outras famílias que não foram estudadas ou que não tiveram, ou para outros estados do Brasil em que não foi feito nada parecido com isso, né? Então, nós temos aqui um número considerável de espécies novas em diferentes gêneros, tá? Tanto em Bulbóstiles, Carex, Heliocaris. Claro, Heliocaris tem um pouco mais de espécies novas aqui, foi o gênero que eu trabalhei, né? Então, que é uma monografia um pouco maior, mas tem Fimbristilis, Pleurostax, enfim, tem vários gêneros aí que tiveram espécies novas descritas. Aqui, só para trazer exemplos para vocês, imagens, né, para não ficar só os nomes soltos assim, Heliocaris guaglianoniana, por exemplo, foi descrito em 2015. É uma espécie pequena, aqui pela escala vocês podem ver, tem poucos centímetros de altura, uma espécie muito pequena. O interessante é que essas espécies novas, a maioria das espécies novas que eu tenho descrito, e não são só, não são espécies novas só de família Ciperaceae, mas de várias famílias que ocorrem em áreas campestres, que é uma das meus focos de estudo, né, as áreas de campo, são sempre espécies de tamanho pequeno, tamanho reduzido, né? Por quê? Porque essas espécies de menor porte, elas acabam passando batido, porque é interessante que muitas dessas espécies que a gente descreve, elas são tão pequenas que quando você está andando em pé, passando pelo campo, você não vê, mesmo elas estando floridas. É quando você se abaixa para que você consegue visualizar essas plantas. São plantas realmente muito pequenas, de poucos centímetros, tá? Você levanta de pé, você já não vê mais, tá? Já fica perdido ali no meio. Então, aqui mostrando o caso desse Heliocaris guaglianoniana, olha só o tamanho do fruto. O fruto tem um pouquinho mais de 1 milímetro, então muito pequenininho. Outra espécie descrita em 2016 foi Fimbristilis boldriniana. Então, esse aqui, tanto o Heliocaris quanto o Fimbristilis, teve participação de mestrandos que fizeram mestrado comigo, né? Então, o Heliocaris foi o João Ferreira e o Fimbristilis foi a Ellen Ronch que descreveu, né? Outra espécie interessante que foi descoberta é esse Pleurostachys arcuata. Essa já não é uma espécie tão pequena, como a gente pode perceber, é uma planta mais alta. Foi de mata atlântica, de interior de mata, e que também passou despercebida, assim, mas poucas populações conhecidas, né? Então, uma espécie que foi descrita em 2013 e que o nome arcuata faz alusão à forma como ela se comporta no campo, né? Ela produz esses caules aéreos aqui e eles ficam arqueados, né? Ficam arqueados, a gente consegue ver que eles ficam arqueados provavelmente pelo próprio peso, né? Mas peso dos frutos, que são frutos até relativamente grandes para Pleurostachys. Então, aí mostrando que também temos espécies de maior porte que acabam passando, né, que passaram batido e que não foram descritos há anos atrás, né, somente agora que a gente conseguiu detectar, certo?
Também, olha só que interessante, através desses estudos taxonômicos, a gente conseguiu detectar 8 espécies com distribuição restrita ao estado de Santa Catarina, tá? Então, aqui, trazendo como exemplo, o próprio Heliocris guaglianoniana, que é esse da imagem anterior aqui, que é uma planta que foi encontrada no Morro da Igreja, tá? Numa área de banhado, no Morro da Igreja, também é uma planta pequenininha, a gente só se encontrou porque se abaixou para coletar outra coisa e aí encontrou essa espécie de Heliocris. Observe que muitas coisas são encontradas por acaso e que depois, por muitos e muitos anos, não se reencontra a espécie, mas não é necessariamente que a espécie desapareceu. É porque hoje não está sabendo procurar, né? Ou não está tendo a sorte de encontrar essas espécies pequenas, né? Porque muitas delas são tão pequenas que realmente você precisa ter a sorte de pisar em cima, né? Porque elas são muito, muito difíceis de visualizar. Heliocris guaglianoniana é uma das espécies que ocorre só no Morro da Igreja. O Paucyglumis, que é essa da imagem aqui, imagem da esquerda. Paucyglumis, Paucy significa pouco, né? Então, glumis é uma espécie que tem poucas glumas aqui na espigueta, ó, uma espigueta com poucas glumas. É claro que quando eu falo poucas, eu estou falando em relação a outras espécies desse mesmo grupo, que apresentam bem mais, né? Então, poucas glumas, são talvez menos de 20, né? É, uma espécie que também não foi... Essa, na verdade, eu não entendi por que não foi descrita antes, porque ela ocorre em populações relativamente grandes, né? Ela é de borda de lagoa. E ocorre no litoral sul de Santa Catarina, ou seja, ocorrendo... A gente tem coleta dela aqui na ilha de Santa Catarina e também encontramos em outras lagoas em direção ao sul, tá? Então, uma espécie que não é tão... No local onde ela ocorre, nessa região onde ela ocorre, ela não é tão rara, mas ela provavelmente não foi descrita antes porque confundida com outras coisas, né? Com outras espécies. E nunca se chegou à conclusão de que era nova, tá? Então, Heliocris paucyglumis, até então restrito ao litoral sul de Santa Catarina. Talvez essa espécie também entre um pouquinho no litoral norte do Rio Grande do Sul, mas ainda não temos documentação dela ocorrendo no norte do Rio Grande do Sul, tá? Mas é possível que tenha também. De todo modo, a distribuição não é tão ampla assim, né? Uma distribuição mais restrita. Rhynchospora smith, ela foi descrita e só conhecemos material de curitibanos, o material tipo de curitibanos, e não foi encontrada mais essa espécie. Aí vocês vão dizer, bom, será que está extinta? Não sei. Talvez esteja extinta, talvez não. É, talvez realmente tenha sido só a falta de alguém ir lá rastrear essa planta, né, e tentar encontrar ela, né? É, mas isso são coisas que dá para se fazer, dá para tentar investigar, né? Ir atrás e no local onde a planta foi coletada e ver se existe ainda ela lá ou se realmente ela já sofreu uma extinção no local de origem, né? Temos outras espécies, Rhynchospora ibri, Pseudomacrostachya, Haitzi, Schenus e Scleria. Eu quero chamar a atenção para Schenus Lyman-Smith. Olha só. Essa é uma planta muito interessante, também ocorre no Morro da Igreja. Isso aqui fica bem no topo aqui, no outro lado aqui a gente já teria andando um pouquinho ali já tem aquela parte do Sindacta ali no Morro da Igreja. E aqui, observem que tem rocha, ó. Tá? Tem rocha e uma fina camada de solo em cima dessa rocha, dessa matriz rochosa aqui, né, é onde essa espécie ocorre, tá? Aqui misturado no meio, claro, com outras coisas, ela não ocorre sozinha aqui. Então, formando, olha só, esses montinhos redondinhos aqui, é uma planta bem pequenininha também, aqui pela escala a gente consegue ver, aqui a escala marcando 1 centímetro, é uma planta de poucos centímetros de altura, forma esses montinhos aqui, observe que o local é super úmido, ó. Como não tem quase solo ali nesse ambiente, né, uma fina camada de solo, que na verdade é praticamente matéria orgânica pura, né, o que acontece é que acumula água com muita facilidade, porque a água não consegue entrar na pedra, né, e aí forma essas pocinhas d'água aqui,
no entorno da planta. Então, uma planta que realmente depende de um local bastante úmido para sobreviver, né? Aqui mostrando o detalhe da espiguetinha, ó. Espiguetas realmente bem pequenininhas. E aqui mostrando o desenho do fruto da espécie, com cerdas, ó. Tem cerdas na base e tal. Então, e ela só ocorre ali. Então, essa é a única espécie do gênero Schenus que ocorre no Brasil e está restrita a essas áreas rochosas do Morro da Igreja, em Urubici. Tá? Então, uma espécie realmente com uma distribuição bastante restrita, certo? Aí vocês vão dizer, ah, mas será que é só ali que ocorre? Bom, tem outros montes que são inacessíveis, né, que ficam até próximos ao Morro da Igreja, que não são tão acessíveis. Talvez a espécie ocorra, mas teria que fazer expedição para ver. No meu ponto de vista, é uma espécie que é bastante exigente em termos de ambiente, tá? Vocês só vão encontrar ela nessas condições. Por quê? Porque se ela ficar num local, né, se a vegetação circundante crescer um pouco mais e começar a sombrear muito, provavelmente ela desaparece, tá? Então, ela realmente precisa desse tipo de ambiente, onde a grama é baixinha e tu tens aí essa água constante e bastante matéria orgânica, tá? Para sobreviver. Então, quando a gente fala de espécies com distribuição bastante restrita, aumenta um pouco mais a responsabilidade, né, em termos de conservação, porque única espécie do gênero que ocorre no Brasil e extremamente restrita, ou seja, e só no estado de Santa Catarina, ou seja, se a gente não tiver a consciência disso e realmente se importar com a preservação dessas espécies com distribuição restrita, elas são as primeiras a desaparecer, porque elas não, você não vai encontrar em outro lugar, né? Bom, um outro caso aqui para exemplificar da importância da sistemática, tá? Então, observem que eu falei das descrições de espécies novas, falei sobre essa questão da detecção de endemismos, ou seja, espécies que têm restrição na sua distribuição geográfica, né? E aqui falando sobre uma outra questão dentro da sistemática, que é a redelimitação de gêneros que acabam acontecendo por conta dessas novas ferramentas e estudos envolvendo aí busca de informações no nível molecular. Então, temos aqui o caso do gênero Cyperus, que graças aos estudos moleculares teve a sua delimitação de gênero ampliada, tá? Englobando aqui esses gêneros que eram anteriormente aceitos separadamente, né? Androtricum, Ascolepis, Killinga, Lipocarpa, Oxycarium, Picrius, Remíria, e aí tem outros gêneros também, que eu não listei aqui, mas que não ocorrem em Santa Catarina, por isso que eu deixei fora. Eu coloquei aqui aquilo que impactaria, de certa forma, a flora do estado de Santa Catarina. Então, esses gêneros que a gente reconhecia antes, de forma independente, todos caíram dentro de Cyperus, no momento em que foi feito esses estudos moleculares, tá? E aí, nós temos uma série de trabalhos que foram publicados, onde essas espécies, até então reconhecidas dentro desses gêneros, passaram a ser incluídas dentro de Cyperus, tá? Então, olha só que interessante, Cyperus, antes desses estudos, incluía aí em torno de 700 espécies, tá? Após os estudos moleculares e a publicação desses trabalhos, passou a ficar maior, com 950 espécies sendo o segundo gênero maior, né, em número de espécies dentro da família Cyperaceae, tá? Então, nós temos aqui os trabalhos que são coordenados ou liderados pela Isabel Lerridon, né? Então, ela tem encabeçado esse estudo com Cyperus, o grupo dela, na verdade. Então, tem esses dois trabalhos, um tratando sobre mudanças taxonômicas no grupo de Cyperus C3, né, que é um tipo fotossintético, então, de Cyperus, e também temos as mudanças que aconteceram dentro de Cyperus do C4, né, que é um outro caminho fotossintético, tá? Além disso, temos outros gêneros, aqui Lipocarpa, por exemplo, né, que é que tem espécie que ocorre aqui no sul, que também teve modificação em outro trabalho publicado em 2014, e temos também um trabalho publicado ano passado por uma doutoranda aqui do nosso programa, né, minha aluna Luciana Pereira Silva, que publicou
essas modificações, ou seja, jogando o gênero Androtricum, que era reconhecido até então com duas espécies ocorrendo aqui, principalmente no sul do Brasil, né, também entra na Argentina e tal, essas duas espécies de Androtricum para dentro de cíperos, tá? Então, um trabalho desenvolvido aqui no nosso PTG. Agora vou mostrar umas imagens de cíperos para que vocês também conheçam um pouquinho sobre essas plantas, né? Porque senão fica só os nomes. Então, aqui, isso era o que a gente reconhecia como cíperos antes do trabalho, tá? Englobando aqui, nessa essa metade superior aqui, os cíperos do grupo C3, aqui embaixo, cíperos do grupo C4, tá? Então, isso tudo era o que a gente reconhecia como cíperos antes, essas morfologias aí. No momento em que foi feito a filogenia, outros gêneros caíram dentro desse grande clado, né? Esse grande clado cíperos. Então, incluindo o que a gente reconhecia como Killinga, né? Killinga odorata, que a espécie que eu estou exemplificando para vocês, que era reconhecido esse gênero, né? A gente reconhecia esse gênero por apresentar um fruto achatado, aqui mostrando só uma das superfícies do fruto, a outra do outro lado, um frutinho achatado lateralmente, e com espiguetas, cada unidadezinha dessas é uma espigueta, espiguetas uniflora ou duas flores no máximo, tá? Então, isso era o que reconhecia Killinga. Picrius, também com fruto achatado e com espiguetas com mais flores, né? Também era chamado de outro gênero, né? Incluído em outro gênero. Aqui o exemplo que eu trouxe de cíperos polistáquios. Aqui, do trabalho que a Luciana fez, né? Que incluiu as duas espécies de Androtricum dentro de cíperos. Esse aqui talvez até vocês já tenham visto, né? Que é o algodoeiro da praia. É bastante comum na região de dunas. Onde nós encontramos, observem que ambas as espécies têm essa característica meio de produzir essa, de ficar parecendo um algodão, né? Só que o algodoeiro da praia é branquinho, enquanto que o outro é um pouco mais escuro, né? Mais marronzado. Essas estruturas filamentosas aqui são os filetes dos estames que acabam crescendo um pouco mais, né? E que depois auxiliam na dispersão dos frutos, tá? Então, essas duas espécies passaram para o gênero cíperos, cíperos triginos, esse aqui, o da esquerda, e cíperos bissáceos, o da direita. Outro é cíperos selovianos, que era uma lipocarpa, lipocarpa umbuditiana, que era outro gênero também, caiu dentro de cíperos, e cíperos brasilienses, que era Ascolepis brasilienses. Tá? Então, cada um com a sua particularidade de inflorescência também, que definiam em outros gêneros, né? Que a gente usava características de espigueta para separar em gêneros distintos. Aqui, cíperos blepharoleps, que é Oxycarium cubense, que é uma espécie que é aquática e que muitas vezes ela é flutuante. No Pantanal é muito comum na formação daqueles camalotes, né, que ocorrem, que se soltam da borda das lagoas e tudo mais, aqueles camalotes de matéria orgânica, é bastante comum essa espécie ocorrer, né, formando adensamentos assim, e o próprio, ela tem estolões, né, tem aqueles caules que crescem horizontalmente, que acabam conectando e deixando aqueles camalotes mais unidos, né, e aí a espécie acaba se dispersando, né, esses camalotes saem flutuando e vão para diferentes pontos da lagoa, inclusive espalhando, né, os diásporos, não só dessa espécie, como também de outras. E aqui, os cíperos pedunculatos, que é a remíria marítima, que é a estrelinha da praia, eu acho que vocês já devem ter visto, né? Também é muito comum nas dunas, também que era reconhecida como um gênero separado, gênero remíria, e que acabou caindo pela filogenia dentro de cíperos. Tá? Então, aqui só para mostrar para vocês como esses estudos de sistemática, no caso aqui um estudo voltado para a filogenia, pode trazer informações que façam com que a gente rearranje as delimitações de gênero, tá? As delimitações desses gêneros de ciperáceas, mostrando aqui o exemplo de cíperos. Temos outros exemplos também, né? Mas eu quis trazer aqui de cíperos porque está sendo feito estudo no PPG com esse gênero cíperos aí, tá? Bom, então, para concluir, o que eu quero deixar para vocês aqui de mensagem com isso?
que, embora a gente tenha, por exemplo, no estado de Santa Catarina, né, uma flora relativamente bem estudada ou melhor conhecida, fica evidente que a gente tem coisa ainda para fazer, né? Não somente na família Cyperaceae, mas também em outras famílias botânicas, né? Tendo em vista aí o grande número de espécies novas que a gente tem encontrado nos últimos anos. Então, isso mostra que a gente precisa se debruçar um pouquinho mais, ou tem que ir para campo mais e coletar em outras regiões, né? Começar a pensar um pouquinho mais de forma estratégica nas coletas, quais os locais a gente deve ir, tá? E também, uma outra coisa que é muito importante que se faça é estudos mais detalhados sobre aquelas espécies que estão sofrendo algum tipo de ameaça. Não só de Cyperaceae, mas também de outras famílias. Tanto aquelas que podem sofrer algum tipo de ameaça ou raras. E aí eu digo, ó, fica aberto um campo todo de estudo aí, para saber como é que se dá a reprodução dessas espécies, se é fácil, se não é fácil a reprodução delas, se produz sementes viáveis ou não, o quanto é viável disso, né? Então, somente com esse tipo de conhecimento a gente pode pensar em estratégias de conservação delas no local de ocorrência delas, ou, eventualmente, no caso de perda desse habitat natural, que a gente tenha conhecimentos para que essas espécies possam ser reintroduzidas depois, né? Eventualmente, em outro local, ou mesmo numa recolonização de áreas, né? Ok? Então, é isso. Eu queria trazer o laboratório. Eu trabalho no laboratório de sistemática vegetal, com outros professores também que orientam na linha de sistemática. Então, quem tiver interesse, né, e quiser fazer pós-graduação conosco, o laboratório está de portas abertas para recebê-los. Tá bom? Então, é isso. Muito obrigado. Obrigada, professor. Nós que agradecemos pela palestra, por compartilhar esses conhecimentos com a gente. Agora, nós vamos ter um espaço para algumas perguntas. Então, quem quiser deixar perguntas ou comentários no chat, a gente tem uns minutinhos ainda. A gente já tem algumas perguntas aqui. A primeira é do Malinton. E ele perguntou o seguinte, né? Qual a sistemática, ou seja, os critérios que os biólogos utilizam para diferenciar plantas de árvores? É só o porte? Deixa eu ver se eu entendi. Qual é a sistemática, ou seja, os critérios para plantas de árvores? Provavelmente está falando de plantas herbáceas, né? Plantas herbáceas e plantas arbóreas. Sim, a questão do porte. É óbvio que a gente tem intermediários, né? A gente vai ter plantas subarbustivas, arbustivas, arvoretas e árvores, né? A gente tem uma série de classificação intermediária com relação ao porte, se tem processo de lignificação e formação de, eventualmente, de crescimento de lenho, né? Então, isso vai diferenciar. Claro que algumas famílias botânicas têm a tendência a não virar árvore, né? A não ter indivíduos arbóreos, né? Que é o caso das monocotiledôneas, na grande maioria, não formam indivíduos de grande porte, são tudo plantas menores, né? Não sei se será essa a pergunta, mas essa a resposta que queria, mas acho que é isso. Obrigada, professor. A próxima pergunta é da Rafaela. Ela perguntou, então, essas espécies passam batidas porque são pequenas ou porque as características ambientais limitam a ocorrência delas? Digo, a variável ambiental me parece interessante observar. Ah, sem dúvida, né? Eu acho que é uma questão da nossa própria capacidade de observação, né? Se essas plantas passaram batido por muitos anos e ninguém detectou, isso também tem a questão de que a gente nem sempre consegue enxergá-las, né? Aí é uma capacidade nossa, limitante nossa, de ver e de realmente detectar elas no ambiente. Né? Muitas plantas a gente só enxerga se abaixando, como eu disse, só se você fica abaixado que você vai ver. Se você está em pé, já desaparece, você não consegue ver, né? É uma questão de escala. Mas é óbvio que tem a questão das características ambientais que podem limitar a ocorrência dessas espécies, né? Tipo, o exemplo que eu citei do esquenos, né? O esquenos é uma espécie que ocorre num ambiente muito específico. A gente sabe que ali no Morro da Igreja tem uma característica climática muito própria, com uma altitude característica, com uma variação, ou seja, provavelmente uma espécie que não aguenta calor, né? É uma espécie de frio.
Então, tem essa limitação ambiental bastante marcada. E essas são as espécies que a gente mais se preocupa, porque qualquer tipo de variação ambiental, seja no ambiente físico ou mesmo climático, né, ela pode desaparecer. Eu não sei, com aquecimento de quantos graus o esquenos pode desaparecer? Digamos que ocorra um aquecimento global aí de alguns graus. Eu não sei, talvez a espécie possa desaparecer super rápido, a gente não sabe, né? Então, realmente, as características ambientais também são limitantes, sem dúvida. A próxima pergunta é do Marcos, e ele diz o seguinte: mesmo com os amplos estudos da família no estado, ainda há lacunas taxonômicas a serem exploradas? Sim, sem dúvida. A gente tem regiões no estado de Santa Catarina que a gente não tem coletas, tá? É, o que eu tenho feito é aproveitar, porque assim, o recurso financeiro é sempre escasso para pesquisa, isso eu acho que todo mundo é de conhecimento universal, todo mundo sabe. O que a gente costuma fazer é quando vai fazer um trabalho, por exemplo, como, às vezes eu tenho alunos que trabalham com vegetação campestre, né, com levantamentos em áreas campestres. Então, o que eu faço é, quando a gente faz a saída de campo para estudar essas áreas campestres, a gente já faz uma rodada de coleta também dessas outras coisas, né? Tenta percorrer a área para coletar ciperáceas, coletar outras coisas, para tentar já incorporando esse material na coleção científica, mesmo que a gente não vá estudar essas plantas naquele momento, entende? Ou seja, e essa é uma prática interessante, porque eu acabo coletando não plantas que eu, né, ou o meu grupo necessariamente vai estudar, tá? A gente acaba coletando plantas que ficam na coleção científica e que mais adiante outras pessoas podem trabalhar, de outras famílias botânicas. É claro que quando eu vou para campo, eu não vou coletar só ciperáceas, né? Estou gastando combustível, tempo, dinheiro, etc., né? Para ir para campo, eu não vou voltar com a minha prensa vazia se não tiver ciperáceas. É claro que não, eu vou coletar as outras coisas. Eu acho que é isso que precisa. A pessoa precisa ir para campo e coleta outras coisas. Se não souber identificar ou não conseguir identificar, pelo menos o material fica tombado no herbário, na coleção científica, e outro cientista pode estudar isso daqui para frente. Tá? Então, daí, tem lacuna, sim. Tem vários locais que precisam realmente ser inventariados. A próxima pergunta é da Letícia. Ela diz: boa tarde, uma espécie de ocorrência restrita, endêmica, é considerada automaticamente rara? Então, isso fica no, dentro do conceito, né, do que é endêmico, né? Endêmico. Bom, uma espécie que é endêmica, ela é rara no planeta, digamos assim, né? Ela pode ser considerada rara no planeta, ela ocorre só num pontinho, numa região só. Mas dentro daquela região, por exemplo, como eu citei o exemplo de Heliocoris pauciglumis. Pauciglumis tem uma distribuição restrita, mas dentro da área de ocorrência dela, ela não é rara. Entende? Você pode ter essa ou seja, se está dentro da zona de distribuição da espécie, você vai encontrar ela fácil. Mas tem aqueles casos em que mesmo a espécie tendo uma ocorrência restrita, você quase não encontra. Aqui é os casos mais problemáticos, porque aí você não encontra indivíduos, tá? Você vai para campo, ela tem uma distribuição só naquela região que você sabe, você procura, procura, procura e não acha, tá? Então essas, além de ter uma distribuição restrita, ainda são extremamente raras. Porque essas são que são potencialmente, que correm mais risco de extinção, entende? Temos uma última pergunta aqui do Léo. Ele pergunta: quais as diferenças notáveis entre ciperáceas e poáceas? Bom, são duas famílias que realmente são bastante confundidas em campo, né? O pessoal normalmente confunde. Mas eu costumo usar como característica, assim, para separar ciperáceas de poáceas, uma característica vegetativa, tá? Mesmo que nenhuma das duas esteja em floração. Mesmo que a planta não esteja florida, você consegue separar ciperáceas de poáceas. Basta olhar a folha, tá? No caso, você vai ter a porção basal da folha, é uma bainha, certo? Tanto em ciperáceas quanto em poáceas, você vai ter bainha e depois lâmina.
No caso de ciperáceo, pode não ter lâmina, mas aí vai ter a bainha igual. De todo modo, o que, que tem que observar? Ciperáceo tem a bainha fechada. Ou seja, como se fosse um tubinho. Forma uma bainha, parece um tubinho na base, e aí depois separa a lâmina. Enquanto que poace, a bainha, ela tem duas margens e as margens se sobrepõem. Tá? Então, se tiver uma bainha fendida, é poace. Se tiver a bainha fechada, é ciperáceo. Essa é uma regra básica, assim, para diferenciar as duas famílias. Claro, tem que prestar atenção, porque às vezes, né, a bainha de ciperáceo, ela meio que rasga um pouquinho, a pessoa pode confundir, mas a gente percebe quando foi rasgado, né? Então, tem que analisar, geralmente, folhas um pouco mais jovens, que ainda a bainha está intacta, tá bom? Essa é uma característica vegetativa para separar. Bom, professor, a gente agradece muito pela participação, ficamos muito felizes. A gente tem vários comentários de agradecimento aí pela sua palestra, várias pessoas agradecendo também pelo evento. Com certeza hoje foi um dia bem legal, bem produtivo para todos nós. Então, hoje a gente está encerrando o evento com o professor Rafael, e lembrando que amanhã a gente começa um pouquinho mais tarde, às 9h30. E é isso, pessoal. Obrigada a todo mundo, né, que está acompanhando a gente durante o dia. Sim. Muito obrigado pela paciência de vocês em querer conhecer um pouquinho de ciperáceo, né? E espero que quem está pensando em fazer pós-graduação, não sabe exatamente a área ainda, a partir desse evento, da participação nesse evento, consiga se decidir, né? Se quer ir para fisiologia, para sistemática, para algas, fungos ou plantas, enfim, consiga tomar essa decisão, que eu acho que é bem importante, tá bom? Um abraço a todos. Tchau, tchau. Obrigada e até amanhã.